Um novo portal se abre e você não pode ignorar o seu poder. Se você sente que precisa trilhar um novo caminho, este vídeo é para você. O Portal 77 é considerado um dos eventos mais favoráveis para despertar a frequência da realização. Ele funciona como uma ponte direta entre o seu eu consciente e a inteligência universal. É o momento de confiar em sua intuição e determinação e dar passos firmes em direção ao novo destino. Olá, é um grande prazer te receber em nosso canal. Eu me chamo Andréia Rocha e serei sua guia na prática de hoje. Se você decidiu que é hora de mudar, escreva nos comentários. Portal 77. Eu permito essa mudança. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divindade, cansei de ser quem eu era. Cansei dos velhos padrões. Das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era. Cansei dos velhos padrões. Das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando.
Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era. Cansei dos velhos padrões. Das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual.
Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era. Cansei dos velhos padrões. Das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era. Cansei dos velhos padrões. Das antigas memórias,
do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz,
me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações
quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória.
Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo.
Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito.
me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.
Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência.
Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu
Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era. Cansei dos velhos padrões. Das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era. Cansei dos velhos padrões. Das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim.
Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, cansei de ser quem eu era, cansei dos velhos padrões, das antigas memórias, do caos que existia em torno de mim. Através desse poderoso portal de transformação, limpo e ressignifico minha trajetória. Portal 77, apadrinhe minha existência a caminho da grande pessoa que estou me tornando. Me faça grande como pessoa, como profissional e com uma emoção inabalável. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu saiba lidar com as frustrações quando elas chegarem. E retomar imediatamente o controle de qualquer situação. Que eu tenha livre acesso a toda a criação que rege o universo. Que eu tenha controle do meu equilíbrio emocional, financeiro e intelectual. Saio da zona de conforto e dou um longo passo a caminho da excelência. Ativo tesouros, poderes e talentos existentes em mim. Portal de luz, me leve ao topo da minha maior transformação. Assim seja.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.